Então vamos lá começar, né, a nossa aula. Como eu havia falado, nós vamos começar resolvendo uma atividade, um exercício, tá certo? Dos conteúdos que eu tinha passado na aula anterior, tá bom? Então vamos dar início. Muito bem. Vamos iniciar resolvendo esses exercícios. Vamos começar resolvendo o exercício 1, ele é bem simples, bem básico, mas ele é importante para a gente reforçar o que a gente aprendeu sobre variáveis qualitativas e variáveis quantitativas, tá bom? A gente vai dar continuidade ao conteúdo de estatística, obviamente, mas vamos começar com a correção, tá bom? A correção do livro aí na página 33, tá bom? Então vamos lá. Vamos observar aqui o que é que nós temos. Temos o seguinte, a pergunta da primeira questão diz assim, a questão 1 diz assim, classifique as variáveis em qualitativas nominais, então, qualitativas nominais, em qualitativas ordinais, quantitativas discretas ou quantitativas contínuas. Então vamos lá ver cada uma delas, tá bom? Por exemplo, o número de alunos da sua sala. O número de alunos da sua sala você determina como? Ela é por contagem ou é por medição? Por contagem. Então nós temos uma variável quantitativa. Quantitativa discreta. Pá, minha letra escrita assim fica muito horrível. Eu vou colocar assim, maiúscula mesmo. Quantitativa discreta. Ou seja, quer dizer que eu obtenho por meio de um número esse dado e ainda é contando, por isso que é quantitativa discreta. A altura dos professores, você faz uma medição. Então é quantitativa, porque vai ter um número representando. E no caso vai ser contínuo, porque eu vou usar um objeto para medir ou obter por meio de medição. E é um número real. Quantitativa contínua. A cor do cabelo de uma determinada pessoa. A cor de cabelo, ela estabelece algum tipo de ordem? Quem tem cabelo loiro ou cabelo ruivo é diferente? É superior um em relação ao outro? Não, né, gente? Então nós temos aqui uma variável qualitativa nominal. Ou seja, quer dizer que eu só é um nome que estabelece uma qualidade, mas não uma hierarquia. Então por isso que é qualitativa nominal. O número de defeitos observados em um equipamento eletrônico. A quantidade de defeitos. Eu vou saber, ah, tem um defeito, dois defeitos, três defeitos, enfim, X defeitos. Eu vou obter por meio de contagem. Eu vou contar quantos defeitos eu tenho. Então é quantitativa e discreta, porque eu vou contar. Muito bem. Tipos de defeitos observados em cada unidade de um determinado produto. Os tipos de defeitos. Ou seja, ah, o defeito foi. Não é mais uma quantidade, são os tipos. Por exemplo, se for um carro, os defeitos de um carro, defeito no motor, então, problema no motor, problema no radiador, problema no ventoinha, enfim, você vai estar no ar-condicionado. Então, tudo isso são características do meu produto. Existe um problema mais importante que o outro? Aqui nós vamos levar em consideração que você está dando nomes à qualidade defeito. Então, nesse caso, é qualitativa nominal. Qualitativa nominal. Série em que um aluno estuda. Primeira série, segunda série. Então eu vou ter uma qualidade, né? E eu vou ter ali uma ordem.
ensino médio, ensino fundamental, ensino superior, enfim. Então você vai ter uma ordem. Então você vai ter uma qualidade, qualitativa, e vai ter uma ordem ordinal. Então, qualitativa, ordinal. Por isso que você vai ter aí essa representação. Porque quando você tem séries, você vai ter nível fundamental, nível médio, nível superior, nível tecnólogo, se quiser colocar também. E um é superior em relação ao outro. Por quê? Porque existe uma hierarquia. Questão 8, gente, ela diz assim, papel a pá. Foi feito o levantamento dos salários dos funcionários de uma empresa e, em seguida, foi elaborada a tabela de frequências com os valores da variável em classe. Copiem e completem a tabela, ok? Aqui, gente, nós temos que ver o seguinte: nós vamos observar que nós temos intervalos. Nós temos uma tabela de frequências que possui intervalos. Nós vimos isso em sala, por exemplo, vai de 960 até 1050. Então, o que é que a gente tem que fazer? Primeiro, a gente tem que descobrir qual é exatamente a amplitude desse nosso intervalo, ou seja, qual é o tamanho dele. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é 1050 menos 960. Então, a gente vai fazer 1050 menos 960. Fazer a subtração, aqui você vai ter o seguinte: 15, 9. Aqui você tinha pedido emprestado, ficou 9, 0, 0. Então você vai ter que dar 90. Então, de 90, 960 para 1050, você tem 90. Esse intervalozinho daqui, ó, do 960 até 900, até 1050. Pronto. Agora vamos observar o seguinte: a frequência relativa. Não, vamos começar aqui voltando pela amplitude, que é mais fácil. Ó. Se aqui é 1050 e o 960 está aqui fechado, quer dizer que ele estava aqui antes, 960, e ele tem um intervalo 960, 90 até o anterior. Então, eu faço 960 menos 90, que vai dar 870. Sempre vai ser 10 na dezena. 10 unidades maior na dezena. Então, 870, 960. Ora, o 870 está aqui e ele é fechado. Então, aqui ele vai ser aberto, 870. Voltando 90, nós vamos ter quanto? 780. E aqui é do mesmo jeito, ó, 780, voltando 690. Aqui vai ter o 690, e aqui vai ficar o 690 menos 90, 600. Muito bem? Então é assim que você descobre, depois que você descobriu a amplitude desse teu intervalo, é só você ir subtraindo de acordo com os dados iniciais. Nós tínhamos 960, ele aparece aqui embaixo, então ele vai aparecer aqui do outro lado, no lado direito, tá bom? Se ele apareceu do lado direito, você vai subtrair menos 90 e vai ficar 870. O 870 está do lado esquerdo, vai dar para o que está mais acima, para o lado direito. E assim sucessivamente. A ideia sempre é, depois que você descobriu a sua amplitude, 1050 menos 960, você vai só subtraindo e descobrindo quem são os intervalos, tá bom? Depois que você fez isso, olha o que é que nós vamos ter. Preste atenção. Nós temos o seguinte. Só um probleminha aqui, gente. Nós temos o seguinte. Primeiro, os que estão em branco ainda, o que é que nós temos que falta? O total, basta nós ir descobrindo de acordo com as porcentagens que nós temos. Ora, nós temos bem aqui, ó, 30 representa 50%. Eu sei que o total é 100%. Ora, mas se 50% são 30, quanto é que vale 100%? O dobro de 30.
Então, vai ter 60. Então, bem aqui vale 60. Tá bom? Agora, os outros ficaram fáceis. Por exemplo, a frequência relativa equivale aqui a 10%. Então, é 10% de quem? De 60. Quanto é 10% de 60? 6. Pronto. Aqui, 15. 15 são quantos por cento em relação a 60? Você pode pegar 15, dividir por 60, que vai dar igual ao quê? Eu posso simplificar o 15 pelo 60, que vai dar exatamente por 15 aqui em cima e por 15 aqui embaixo. 15 por 15 dá 1, 60 por 15 dá 4, que vai dar 1 quarto em porcentagem, fica 25%. Muito bem. 25% é a fração equivalente aí a 1 quarto, que representa 15 unidades nesse, 15 funcionários nessa pesquisa. Então, aqui são 25%. Depois, mesma coisa, eu quero descobrir quanto equivale 6 funcionários na minha frequência relativa. Então, eu pego 60. Aliás, nós já temos ali, né? Nós já temos que 6 funcionários equivale a 10%. Se eu tenho 6 aqui, eu tenho 6 aqui, então aqui também é 10%. Mas se você fosse fazer, era simplesmente pegar 6, dividir pela quantidade total 60, simplificava o 6 com 60, que daria 1 décimo, que vai dar igual a 0,1, que é a mesma coisa que 10%. Então você tem essas opções aí para você descobrir a frequência relativa, tudo bem? Então aqui é 10%. E esse valor aqui, quanto é? Como é que a gente vai descobrir? Gente, é o complementar, é o que está faltando. Eu sei que o total é 60. Então vamos lá, já tenho 6 mais 15, que vai dar 21, mais 30, que dá 51. Mas você observar o seguinte: se 6 funcionários são 10%, a metade de 10% vai ser 5%, que é 3 funcionários, que são 3 funcionários. E é assim que você preenche essa tabela. Eu sei que ela é um pouquinho chata, mas você pode, novamente, depois que essa aula terminar, ela vai ficar disponível para vocês assistirem depois, reverem e ver como é que é o passo a passo, tá bom?